Fala galera, boa noite! Hoje eu vim apresentar para vocês um dos melhores japas de Belo Horizonte, que é o Taiko BH. Ali está a loja toda luxuosa, eu vou apresentar para vocês. Mas antes já quero falar também que aqui rola um rodízio maravilhoso, o casal, por apenas R$129,90. Isso mesmo, R$129,90 você pode comer à vontade. E também tem o individual por apenas R$69,90, além dos combinados que eu vou apresentar para vocês aqui hoje, que são pratos maravilhosos aí da casa, fechou? Então vamos lá comigo. Essa parte aqui, galera, é a parte do salão que são servidos, né, na verdade, à la carte. Beleza? São dois salões que o Taiko tem. Esse salão aqui é onde são servidos os pratos à la carte. Um lugar bem aconchegante, bem espaçoso, bem bonito. Aqui, como podemos ver, a vitrine com os peixes, salmão, atum, tudo fresquinho, tudo novinho aí para atender o melhor aí e servir o melhor prato aí para vocês, tá bom? Pode vir. Vocês não vão arrepender não, viu? Agora aqui já a parte do buffet, tá bom? É a parte onde são servidos aqui o nosso rodízio, tá bom? Então esse é o salão. Tem essa parte aqui, tem a parte externa com as mesas lá fora. Aqui está a bancada aqui, né? Com os sushi, sashimi, tudo aquilo que você tem direito aí no seu rodízio. Também, se você não quiser rodízio, você pode fazer no self-service com balança. Tanto aqui quanto no salão à la carte, o ambiente é totalmente estilizado, aconchegante, ar-condicionado para seu melhor conforto, né? O seu bem-estar aí. Tudo acolchoado, bacana demais. Então, aqui é o lugar para você vir e ficar super à vontade. Aqui, aquela cerveja maravilhosa, Pilsen da Aleluia. De entrada, escolhemos esse ceviche aqui de salmão e camarão. É uma das entradas que mais sai aqui na casa. Essa é a soda italiana, uma delícia sem álcool, viu? Este é o ibisaque, ele pode ser servido como entrada. Agora vamos supor que está sozinho, quer pedir algo assim mais que dá só para você, esse é uma ótima opção. E esse é um dos que eu também posso estar recomendando para todos vocês, que é o Hot Paradise com geleia de pimenta defumada, top! E para complementar aí, o Taiko Natsu, ele é preparado com óleo de coco, esse daqui realmente é fenomenal. A maioria do pessoal tem pedido, ele tem uma grande saída, pode pedir, que com certeza vocês vão curtir, viu? E por fim, o tão esperado combinado do chefe, galera. Esse daqui ele vem em média de 40 peças, mas sempre vem um pouquinho a mais para dar esse tchan, essa maravilha de prato aqui, de combinado, que fica sensacional com esse foguinho aqui no meio. Então nem se fala, né? Olha só que obra de arte, na verdade, como podemos melhor dizer, né? Fica super bem montado. Sim, nota 10 aí para a montagem desse combinado. Ficou perfeito. O cardápio do Taiko BH, ele é todo digital, então você pode ver diretamente no site deles e poder fazer o pedido na loja. Também tem aqui vários drinks, como este daqui, o rapaz prepara lá assim na hora. Tem uns que ele inventa na hora, porque o cara é bem profissional mesmo, então geralmente você pede um drink hoje, amanhã não vai ser o mesmo. Beleza? Então é um drink melhor do que o outro. Esse aqui agora, aqui, sem palavras para descrever. Aqui agora vai a minha recomendação para vocês do Taiko BH. Aqui o local é super aconchegante, os preços são ótimos, a qualidade dos produtos, tudo de primeira, tudo fresquinho. É um dos melhores sushi que nós já experimentamos aqui em toda a grande BH. Eu falo isso assim sem sombra de dúvida, vocês podem vir que a satisfação é garantida pelos produtos e pelo atendimento aqui da equipe do Taiko BH, que é excepcional, galera. E a gente já vai finalizando mais um vídeo. Compartilha esse vídeo aí com a sua amiga que gosta de um japa maravilhoso, seu amigo, seu namorado, sua namorada. Pois é, pode vir, que a satisfação de vocês é garantida. Eu repito isso mais uma vez. Agora a gente já vai mostrar para vocês, finalizando aqui, a sobremesa que é servida pela casa. Fechou? Forte abraço, até a próxima.